Gente, uma dica: se você tem tapete de pelinho assim, na hora que você lava, depois que você estende ele, penteia ele com a mão assim mesmo, sabe? Não precisa passar pente. Penteia, para os pelinhos não ficar assim, ó, meio enfunhanhado. Tá vendo? Ó, os lugares que eu não consegui passar direito, ele vai ficando meio enfunhanhado. Mas você tem que fazer isso molhado. Aí ele fica com o pelinho dele bonito ainda. Porque se você não faz isso, ele seca todo assim, todo engrunhado, aí fica feio. Então, quando você for lavar, estende ele e depois vem com a mão, assim, passando a mão, sabe? Penteando ele, que daí depois ele seca com o pelinho bonito de novo, ó. Esse tapete aqui eu já lavei umas 3 vezes. A gente faz máscara, mas não passa no nariz, né? Amanheci com alergia. É errado querer pôr dois absorventes aqui pra não ficar escorrendo o nariz? E o zóio Gente, inchado, parece que tá chorando. gente, Que uma aranha ódios! fantasma. Água dos infernos, que é só pra cozinhar o nariz da gente. Gente, uma aranha fantasma. Não sou, não. Sim. Não, viu? Paguei o mais baratinho que tinha na internet, ó. Tanto que aqui nele é bem fuleiro, assim, ó. Eu acho que se ficar lavando muito, ele não vai aguentar, não. Porque esse material aqui é bem fuleiro mesmo. Mas se você fizer isso, daí ele se mantém bonitinho por mais tempo, né? É que aqui em casa as crianças ficam deitando, tem cachorro, né? Principalmente porque tem cachorro, pega cheiro de cachorro, então tem que lavar com mais frequência. E a gente é tudo alérgico a pó também, né? Então não dá pra ficar muito sujo. Aí eu taco na máquina, lavei na máquina. E. Ai, eu tô cansada, eu tô ficando velha. Tô ofegante. Pra falar, tá cansando, credo. Então é isso daí a dica. Eu já limpei aqui, ó. Já coloquei a cortina. Ó, que ficou médio, não ficou, nossa, que limpão, mas. Tá legal, perto do que tava, tá perfeito. Aqui eu nem mostrei pra vocês como ficou, né? Ó, mas ficou bacaninha também. Não tá nosso que limpão que perfeito, mas tá bacaninha. Agora só falta ali, ó. E as coisas já secou, ó. Já dobrei, eu deixo tudo dobrado pra também não amarrotar. Eu não passo nada, gente. Isso aqui, ó, da máquina pro varal. No caso, no meu caso, a cerca, da cerca já vai direto pros negócios, entendeu? Isso aqui é outra coisa, assim, ó, que eu não venço lavar. Pelo menos uma vez por semana eu lavo essas coisas aqui. Por isso, eu até falei pro Ítalo, antes eu guardava, sabe? Quando eu trocava as capas da almofada, eu guardava. Mas agora, como é uma coisa que eu lavo muito, então desgasta muito, eu vou usar quando eu ver que já tá muito feio, aí eu troco, aí eu já jogo fora e compro um novo. Porque esse aqui você lava toda semana, não há tecido que aguenta, né? Até que esse aqui, a qualidade dele é bem bom, ó. Então. Não tá focando, né? Eu não sei por que meu telefone tá assim. Não foca direito nas coisas, ó. Fica meio embaçado. Deixa eu ver se. Ó. Ah, focou. Agora focou, ó. Tá vendo? Esse aqui tem uma qualidade boa. Essas capas aqui eu comprei na Nitori. Eu comprei dessa estampa e desse daqui, que não tem estampa nenhuma. Ele é tipo um pelinho, ó, lisinho. Eu comprei esse daqui pensando no para deitar, né? Que essas assim para deitar é ruim, não fica tão gostoso. Aí quando você quiser meter a cara, você cata uma assim, ó, né? E é isso, gente. Agora eu não guardo mais, sabe? Antes eu trocava, daí eu ficava guardando. E aqui no Japão a gente não tem muito espaço, mesmo eu morando em casa não tem muito espaço, então agora eu faço assim, tem um kit só. Aí eu uso até ele se desfazer. Quando tiver rasgando ou já tiver muito feio, aí eu troco e compro um novo e faço assim. Vocês estão sentindo daí o cheirinho da limpeza?
Tá sentindo? Gente, que delícia. Como pode? Só lavar uma cortina, passar um pano no chão já dá essa sensação de limpeza, de casa cheirosinha. Vocês estavam brancos porque o telefone tava embaçado. Oh, Deus. Ai, que delícia. Dá até vontade de deitar. Oi. Agora eu vou sair. Vou ir pagar os boletos. Ah, inclusive a hora que eu voltar, eu posso mostrar pra vocês o valor das contas. Que eu tinha comentado da gente fazer um vídeo assim. Aí eu comento com vocês, falo com vocês, tá bom? Acabamos de chegar. E eu trouxe o onigiri para as crianças tomar café da tarde. O Luiz já tá comendo dele, a Liza vai comer o dela. Esse aqui, ó. E vocês já devem ter visto em vários vídeos disso aqui. Porque todo mundo tem canal no YouTube, mora no Japão, já mostrou. Mas é bem legal a forma de abrir, ó. O onigiri. Ah, tem um número. Ó. Tá bom, filha. O número 1. Aí aqui o número 2 e o número 3. É pra você seguir o passo a passo. E pronto. Pra quem não sabe, o onigiri é um bolinho de arroz recheado, ó. É delicioso. E esse daqui é de atum com maionese. E ele é bem crocante. Gente, eu estava anotando aqui as coisas mais ou menos por cima e o que eu lembrei. É, uma das coisas que eu não vou colocar aqui na nossa conta é o quanto o Ítalo gasta de gasolina, porque isso varia muito, depende de onde ele está trabalhando, né? Mas, então eu não tenho uma ideia assim para falar para vocês. E acho que é isso, tá? Então, vou falar mais ou menos as contas básicas, tá? E, inclusive, as que eu acabei de ir lá pagar. É, primeiro, tem a parcela da nossa casa. Essa casa aqui é comprada, a gente não alugou ela, é comprada. Então, a gente paga o financiamento dela. A gente paga nessa casa 100 mil ienes por mês, tá? Passando agora pro real, lembrando que o dólar tá um absurdo de caro, tá? Dá R$4.892,00. O valor da parcela que a gente paga aqui nessa casa. Aí, também, a gente tem que pagar o painel solar, né? Que é 18 mil ienes por mês de painel solar. Em reais, dá R$880,00. Isso com o dólar de hoje, né? A luz, a nossa luz agora tá vindo mais em conta, porque a gente tá numa estação boa. Então, a gente não tá usando muito ar-condicionado, nem nada assim. Então, ela tá vindo com preço muito bom. Que é de 11.445. Aqui, ó. 11.445. Que dá R$559,00. A nossa água, graças a Deus, baixou muito. Porque eu comecei a usar a lava-louça. Eu não sabia que fazia tanta economia. Se eu soubesse, eu já tinha usado a lava-louça muito tempo antes. A média que a gente pagava na nossa água aqui é a cada 2 meses, tá? Aqui no Japão a gente paga... Eu acho que a maioria dos lugares é assim, de 2 em 2 meses. E antes eu tava pagando 18 mil ienes por mês, a cada 2 meses, né? E agora a nossa conta baixou pra 11.862 ienes. Gente, fiquei tão feliz. Aqui, ó. Acabei de lá pagar, olha esse carimbado aqui, ó. Que dá R$580,00, tá? Lembrando que é de 2 meses. Aí, durante 4 meses, a gente também vai estar pagando o imposto da nossa casa. Que esse imposto vem uma vez por ano e eles geralmente parcelam em 4 vezes, tá? Você pode pagar tudo de uma vez ou você pode pagar parcelado. O nosso eles parcelaram em 4 vezes e... que eu ia falar? Ah, se porventura você também não tiver o dinheiro para pagar as parcelas que eles mandam para você, né? Que só mandam em 4 parcelas. Você pode ir na prefeitura e pedir para eles parcelarem mais vezes. Daí eles parcelam também, tá?
Ah, outra conta que não tem aqui é o nosso imposto pessoal, que vem também todo começo de ano. Aqui no Japão a gente paga também. O imposto da casa, 24 mil ienes. Ah, acho que vocês não vão conseguir ver, né? Acho que não tá dando pra ver. 24 mil ienes, o imposto da, a parcela do imposto da casa, tá? Que dá R$ 1.174. Outra conta que eu acabei de pagar ali também é o imposto do nosso carro, que também vem uma vez por ano, geralmente no mês de abril, geralmente. Será que é uma? Eu acho que é uma vez por ano ou uma vez a cada 2 anos, não me lembro. Eu vou colocar aqui na legenda, eu vou perguntar pro Ítalo, tá? É, que eu paguei agora 34.500 ienes, que dá R$ 1.687, tá? Aqui, ó. 34.500. Aí, fora isso, a escola da Liza, que é 13 mil ienes, na verdade dá 12.700 e pouquinho. Aqui, ó. 12.750, se eu não me engano. Eu arredondei para 13 mil. Esse valor aqui da escola da Liza é o ônibus e alimentação, tá? Porque desde o ano passado, de setembro do ano passado, todas as creches aqui do Japão passaram a ficar de graça. Antes a escola dela pagava 30 mil ienes por mês, mas agora com essa nova lei aí do Japão, né? Isso é só para crianças acima de 3 anos, tá, gente? Se é abaixo de 3 anos, eles vão fazer um cálculo baseado no salário do casal ou só do marido, trabalhar só do marido e assim por diante, tá? Então, esses 13 mil dá R$ 636. A escola do Luiz é a mesma coisa, a gente paga a alimentação, que também vem 13 mil ienes, que também dá isso, R$ 636. É, plano de saúde. Eu já comentei algumas vezes aqui com vocês que aqui no Japão é obrigatório você ter plano de saúde, tá? Você não tem escolha, ou você tem ou você tem. E o plano de saúde, a gente tem o Shakai Roken e a gente paga 35 mil por mês, tá? Que está dando aproximadamente R$ 1.712. É o seguro do carro, que a gente paga todo mês também, 15 mil ienes, R$ 733. E a internet, esse valor da internet inclui o meu aparelho e a minha internet, o aparelho do Ítalo e a internet do Ítalo, e mais a internet aqui de casa com o telefone fixo, que dá 38 mil ienes, ou seja, R$ 1.859, tá? De alimentação, a gente gasta por volta de 80 mil ienes por mês. Isso varia um pouquinho, se a gente sai um pouco mais ou não, varia um pouquinho, mas a média é 80 mil ienes por mês, que dá R$ 3.913, tá? No total das contas que eu paguei esse mês, deu R$ 19.261. Se eu for tirar a parcela da casa, que eu pago só durante 4 meses, e o carro, que é uma vez por ano, o nosso gasto mensal é aproximadamente 15.800. Dá mais, porque ainda tem a gasolina, né? E tem outras duas contas que a gente paga por fora, que não tá aqui no orçamento, que uma conta é pessoal, que também tá aqui nesse orçamento. E outra coisa, gente, tudo isso que eu falei. Vai depender muito de lugar para lugar. Vocês podem ter certeza que tem muitas famílias aqui no Japão que passa com menos, outras com mais, né? Vai depender da região que a pessoa mora, vai depender do estilo de vida que a pessoa leva. Eu, particularmente, não acho que a gente leva um estilo de vida luxuoso. Vocês acompanham aqui no canal, gente. A gente não tem luxo nenhum para gastar o tanto que a gente gasta por mês aqui, né? Mas que pode é ter saúde, porque quando não tem, aí o bicho pega, viu? Porque se você não trabalha, você não tem salário, né? Aí fica um pouco complicado. E o que mais que eu ia falar? Agora a gente também não tem gasto com fralda, nem com leite, né? Pra Laizinha. Ah, a gente gasta com Miguel. Também tem. Eu não coloquei aqui nas contas, fralda e nem a ração do Miguel. Verdade, né? Que isso daí é por volta de uns 10 mil ienes, dá uns R$ 500 também que a gente gasta por mês com o Miguel, com as coisinhas dele. E
Acho que é isso, gente. Uma coisa que a gente gasta bastante aqui em casa, eu acho, é com comida. É uma coisa que a gente não economiza muito. Vocês vêm assistir aí pelos meus vídeos, sempre tem fruta aqui em casa, a gente compra carne, e isso não é uma realidade de muita gente aqui, tá? É, inclusive, japonês mesmo, eles não ficam comprando tanta fruta igual a gente compra. A gente compra variedade. Sempre tem pelo menos 2, 3 tipos de fruta na nossa casa. Na casa de japonês não é, não. Ou eles compram uma uva, ou uma laranja, ou um... E isso quando compra. Eles não têm costume muito de comprar fruta, não. Porque fruta aqui é muito caro. Você comer fruta aqui. E tem as carnes que a gente compra também dos produtos brasileiros, né? É, japonês também não tem esse gasto. E acho que é isso, gente. Falei demais já. Mas basicamente é isso. Se tiver alguma dúvida, depois vocês me perguntam. Porque eu não tô lembrando de mais nada agora. Que eu teria que acrescentar aqui. Se eu lembrar, depois eu comento em algum outro vídeo, tá? E eu já vou aproveitar e vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Eu espero que o início desse vídeo tenha te dado algum ânimo pra você cuidar da sua casinha. Olha, tão caro que a gente paga na nossa casa, né, gente? Então, vamos cuidar bem do nosso lar. É, independente se é casa própria, se é casa alugada ou emprestada, o que quer que seja, é o nosso lar, é onde a gente tá, é onde a gente passa momentos felizes e tristes. Então, a gente tem que cuidar com carinho, com amor. É, eu super entendo que é muito difícil você tirar ânimo pra ficar limpando a casa. Eu passo por isso diariamente. Mas, gente, toda vez que a gente se sente muito desanimado e sem força pra gente limpar a nossa casa, é só a gente fazer essa análise aí e pensar, né, poxa, eu tenho que ser mais grata, afinal eu tenho um teto, né? Quantas pessoas não gostariam de ter um teto, uma caminha? Independente se é de luxo, gente, se é simples ou o que é que seja, mas a gente tem, né? Então, a gente tem que ficar feliz e tem que cuidar bem do nosso lar. É importante isso, né? E é isso, gente. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!